Já foi.
seja uma expert, não sou eu, gosto, aprecio. Já vi alguns documentários sobre isso, já li. Gosto muito de anime, não todos. Não vejo tudo e mais alguma coisa, até porque não tenho tempo. Mas gosto muito de ver. Os que eu vejo, eu gosto muito de ver. E é isso. Então. Comprar comidas e bebidas. Olha, vamos comprar uma cápsula. Olha o kimono do festival. Vamos comprar 300, não interessa. Bora. E depois falar aqui com ele também, não é? Discutir entre as... Ah, entretanto, a barrinha já encheu mais um pouquinho, porque depois ele convidou-a para ir lá a casa e falaram só um bocadinho. Ele também confessou que tinha uma certa atração por ela. Lá está, eu vou passando algumas coisas à frente porque senão fica muito ansiosa para vocês. Mas agora, ai meu Deus, olha que linda! É Nani! Ela veio aqui à Terra Natal ao festival. E se eu ir calos da mão? Ai, isto deve ser por causa da cena da escalada que cheiro. Bem, até agora estamos a fazer tudo menos aquilo que eu disse que íamos fazer. Que era, lembram-se, focar aqui na aspiração de vida. É mesmo assim. Conheçam, eu sou assim. Eu digo, não, eu hoje vou fazer isto, isto, isto. Obviamente, estou a falar em relação aos Sims. E depois não faço nada. Pronto. Sugerir atividades de brincadeiras porque ela está enfriada. Ai não, o quê? Fazer perguntas que andam lá. Cortes. Mas vamos com calma, tá? Russia Parbaleum. Conjurjoy. Conhecer. Bruce. Kidu. Wallacharp Susan. Aqui minha cadeira. E é óbvio que eu vou. O som do jogo eu vou baixar na edição, obviamente, mas estas mansões trazem as músicas maravilhosas. Muito, muito, muito relaxantes, relaxantes. Não sei se dá para ouvir.
Eu quero ver isto. Ai, que giro. É um beijinho. Sims. Então, o que é isto? Ops. Lá se foi a cabeça do beijo. O Leonardo já foi embora. Ai, não dá. Olha, está aqui a vizinha. Só agora é que eu reparei. Oh, não, não. É parecido. Just